E agora eu quero trazer para você aí de casa os destaques do nosso portal de notícias com o Rafael Rodrigues. Boa tarde, Casa Grande. Boa tarde, pessoal de casa. Olha só, nós estamos no mês de prevenção ao suicídio, Setembro Amarelo. E o psiquiatra Leonardo Luz, do Conselho Federal de Medicina, ele acredita que o atendimento especializado pode ser decisivo para salvar essas vidas. Ele ainda indica que o SAMU deve ser acionado por ser uma emergência médica, através do número 192. De acordo com o site da campanha do Setembro Amarelo, as causas mais comuns são a depressão, transtorno bipolar e o abuso de substâncias como o álcool e as drogas. Os familiares e os amigos devem ficar atentos a estes sinais. E mudando de assunto, falando de uma coisa bem legal que todo mundo adora, a Mega Sena está acumulada mais uma vez. O prêmio pode chegar até 90 milhões de reais. Você aí de casa pode fazer sua aposta em qualquer lotérica da Caixa Econômica Federal, até às 7 da noite. Não vai deixar passar essa oportunidade aí de ganhar uma graninha extra. Essas e outras notícias você encontra no nosso portal sbtinterior.com. E agora você vai ficar com as novidades do clima para o restante da tarde. Parece que o calor vai continuar, hein?